E o ritmo que vamos estar utilizando vai ser duas para baixo, duas para cima, duas para baixo, uma para cima. Duas para baixo, duas para cima, duas para baixo, uma para cima. Tá, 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 tará, tará. Um, dois, três, quatro. Se você quiser baixar essa cifra completa em PDF, é só você clicar aqui que você vai assistir o vídeo onde eu ensino passo a passo. E se você quiser continuar aprendendo cada vez mais com essas videoaulas simplificadas, então clique nesse vídeo aqui abaixo que você vai ser direcionado para o nosso último vídeo.